like a bullet train. Moving like the speed of sound. Feet can keep on the ground. Can't stay in one place. Keep moving like a bullet train. Like a bullet train. Like the speed of sound. We can keep on the ground. Fala pessoal, beleza? Aqui é André Ramos. Eu acabei de dar um rolê na nova Phaser 2018, uma motocicleta que chega aí com uma nova proposta visual, com ABS de série, faróis e lanterna em LED, motorzinho que, muito embora tenha mantido a estrutura do anterior, ele traz 0,6 cavalo a mais em função aí de uma nova caixa de ar, de um novo escapamento que proporciona maior fluidez e uma outra maneira de queimar o combustível dentro da câmara. Enfim, uma moto que transfere muita agilidade, você muda de direção com muita tranquilidade. Inclusive eu demorei para me achar um pouquinho no começo, nos trechos sinuosos aqui da região do Campos do Jordão, porque a frente é muito leve, então eu não estava conseguindo encontrar o melhor posicionamento para realizar as curvas, mas depois que eu consegui me achar, foi muito fácil, foi muito tranquilo e a moto não cansa. Até porque a posição de pilotar é um pouquinho mais ereta em relação à Phaser anterior. Enfim, é uma moto que chega repleta de atributos, de boas qualidades, e que certamente vai trazer aí bastante dor de cabeça para a concorrência, porque é uma moto bonita, com ABS, LED, com preço bastante competitivo. Eu gostei e eu acho que quando você andar, você vai compartilhar uma opinião bastante similar à minha. Depois você manda o seu recado. Um grande abraço, espero que você tenha gostado, e a gente se vê no nosso próximo vídeo. Valeu! You can't stay the same. Can't stop.